Chico, sou eu de novo. Olhando. Rapaz, eu tenho visto muito supostos especialistas em leilões é, vendendo ilusão pras pessoas na internet, nas redes sociais. Os caras falam assim: não, cara, aqui ó, lance inicial da moto de 500 reais. O que você faz com 500 reais, rapaz? Você tem que vir aqui comprar essa moto. No final, a moto sai por 8 mil reais. É. Tipo assim eu tô vendo muita gente é, se dizendo especialista em leilão e tá induzindo as pessoas a erro esse negócio de leilão é complicado não é para qualquer um então Chico tipo, se você puder falar disso aí ou dar uma uma pesquisada nesse pessoal aí porque estão agindo de má fé com pessoas humildes beleza boa noite Valeu, Leandro. O leilão, ele é bom para quem é profissional da área, ou seja, quem tem é... eu não vou falar, eu não sei se é a sucata que fala, mas enfim, quem tem é, empresa mesmo, né, que vende sucata ou que vende partes, por exemplo, todas essas peças que vocês vêm no... todas não, mas uma grande maioria das peças que vocês vêm no Mercado Livre de empresas sérias tanto peça de carro quanto peça de moto, empresa séria que emite nota fiscal, são empresas que esses proprietários, eles participam dos leilões. Então eles compram, são são profissionais, então eles vivem disso. Eles vão no leilão, eles compram aquela moto, é desmanche, fala não é sucata, é desmanche sucata remete a baixa qualidade e tal. E hoje, os desmanches, eles, se você olhar as peças, eles são, elas são limpas, elas são restauradas e elas são vendidas no Mercado Livre como peças usadas, mas de boa qualidade. E eu já vi várias e com nota. Então você compra, tem nota fiscal, tem tudo. Então, muitos desses leilões, eles são funcionais para profissionais da área do desmanche. Agora, para a pessoa física, o leilão ele só faz sentido quando é um veículo que ele quer por um desejo em particular de ter aquele produto. Por exemplo, uma moto específica do ano tal, ou uma moto específica para ele poder usar aquela moto como moto doadora de uma outra moto que não se fabrica mais, aí vai. Então, o leilão ele faz sentido porque ele sabe que ele vai pagar caro por um produto que não tem mais salvação para algumas peças e aí quando o cabra ele já pensa no leilão como aquisição acesso aí é, é total desconhecimento e ignorância e que ele está sendo iludido porque o leilão ele não é bom para isso ele não funciona existem sim é, tesouros que são exceção que você encontra uma pessoa tipo um em um milhão que vai lá comprou um carro específico ali estava abandonado no leilão e ele consegue arrematar e um carro imaculado? Ou uma moto imaculada? Porque ainda tem um porém, tá, gente? No leilão, no pátio, dependendo do pátio, as pessoas que circulam ali no pátio elas roubam, elas pegam peças. E aí você só sabe a surpresinha depois que você pega o veículo porque aqui no Brasil você não pode ligar o veículo, diferente dos Estados Unidos que o leilão todos os veículos estão operacionais em sua maioria dos leilões eles estão operacionais, você liga você tem você pode até um metro e meio botar para frente e dar ré para a pessoa saber que tá engatando seja carro caminhão moto você, você pode ligar o veículo e botar para frente e para trás até um metro e meio aqui no Brasil não é assim deveria mudar tá? Nos Estados Unidos também tem muito leilão pela internet que você vai e, e, e arremata diretamente na internet, mas você tem o direito de ir lá no pátio e olhar e fazer isso, tá? Antes do leilão ocorrer. Isso acontece nos Estados Unidos. E aqui no Brasil deveria ser lei. O cara podia ligar, podia... Porque o que é que acontece? Muitas das vezes você compra um, um veículo no leilão que ele não tá operacional e roubam peças, roubam módulo. Quantas Harley Davidson que o cara acha assim, ah, arrebentei. Quando ele vai lá, alguém do pátio foi lá e surrupiou um módulo de ABS, um módulo da moto e um módulo desse é Praticamente o preço da moto. Então não vale a pena. Só, eu estou cravando, só vale a pena para profissionais da área de desmanche. Porque essas empresas, esses profissionais, eles vivem disso e são legalizados. Tá? E aí fazem todo sentido. Mas para você, pessoa física, amiguinho ou amiguinha, que quer ter acesso a uma moto usando o leilão, é uma areia movediça você tá? vai comprar um veículo como disse o Leandro, e é fato. Paga-se 500 conto, 1000 conto, mil contos esse, esse veículo, você vai pagar o percentual do leiloeiro, você tem que ter tudo no pau na mão, cê, puf, dinheiro na hora, e quando você chegar a receber o veículo, você vai tentar ligar, não liga. Tá faltando uma peça, ou tá danificado, ou ficou lá no pátio mal acondicionado, que é isso que acontece aqui no Brasil. Tá? E eu espero que evolu evolua, tá? O Brasil precisa evoluir. Eu estou dizendo, neste momento o leilão não vale a pena, mas vai que o Brasil ele começa a, a seguir regras lá dos Estados Unidos que o leilão funciona. Dá para você fazer bons negócios lá nos Estados Unidos. E que as motos e, e carros sejam acondicionados de forma correta, que não fiquem lá expostos ao sol, ao vento, que o vidro fica aberto, tudo bagaçado. Lá nos Estados Unidos você consegue comprar veículo bom. Bem conservado no leilão e pagando preço muito abaixo do mercado. Tem que mudar muita coisa, mas eu concordo com o Leandro, tá?